Buen día a todos. Eh, nos encontramos en una segunda instancia de este ciclo de análisis de datos de epidemiología agrícola. Este, en esta oportunidad mmm, vamos a tener el, el, el honor de tenerlo al gran Tiago Olivoto de Brasil con eh, su presentación del de paquete que, que es la autoría, que tiene su autoría, para análisis de imágenes de biológicas o vegetales con R. Tiago Liboto es pertenece al departamento de fitotecnia de la Universidad Federal de Santa Catarina. Nació en una familia de agricultores en el estado de Rio Grande do Sul en Brasil. Hizo su ingeniería en agronómica, luego su máster y su doctorado su doctora eh, en, en agronomía también con especialidad en mejoramiento genético por la Universidad Federal de Santa María, ya en otro estado es vecino de Rio Grande do Sur. Es miembro de la Sociedad de Biometría Internacional IBS e integrante de la Comisión de Jóvenes Investigadores de la región brasileña de la Sociedad Internacional de Biometría RBRAS y se desempeña en el área de diseño experimental con énfasis en el desarrollo y perfeccionamiento de métodos estadísticos para análisis de ensayos multiambientales de mejoramiento vegetal. Como les decía, es autor de dos paquetes, por el momento, uno de ellos es Metan, eh, que es exclusivamente para analizar ensayos multiambientales, y el paquete que nos trae hoy a, a esta presentación, que es Pliman, dedicado al análisis de imágenes vegetales. Como les decía, va a presentar este último paquete, que tiene una gran potencia para diversas cuantificaciones de nuestro trabajo rutinario cómo ser, severidad de enfermedades, tamaño de hoja, número de semillas, entre otros, y nos va a adelantar algunas actualizaciones que van a, a, a dar en la en una próxima versión de este paquete clima. Así que gente, bueno, acomódense, prepárense el mate y eh, disfrutemos esta presentación de, de, de Tiago, ahí con su mate también, este, uh -huh. que va a tener una primera exposición, y mientras vean la exposición... Prepárense algunas preguntas o, si, si se le ocurre alguna cuestión que sería interesante incorporar al paquete, podemos eh, comentar con Tiago y, y intercambiar. Eh? Así que, Tiago, creo que tendrías todas las condiciones para tomar la posta y comenzar. Perfecto. Uh, Muchas obrigado Juan. primera vez uh, Primeiramente, yo gostaria de agradecer uh, imensamente pelo convite en em participar de este ciclo de palestras, del workshop. É, dizer que é uma satisfação para mim estar aqui hoje com vocês, falando um pouco sobre o meu trabalho com o pacote Plima. Né? É, eu vou agora mostrar a minha janela aqui, vocês conseguem ver? Acho que sim, né? É, eu preparei este, este material, pessoal, aí eu vou deixar o link aqui no, no chat, depois vocês podem postar lá no YouTube também, é, que vocês vão estar conseguindo acessar aí. Uh, este material aqui na internet é onde vai ter todos os scripts, e aqui embaixo, por exemplo, é, como que vocês podem reproduzir esses exemplos que eu vou estar trabalhando hoje aqui. É, o meu objetivo com, com esses minutos de conversa vai ser uh, passar por uma breve introdução à análise de imagens, né, é, usando esses slides aqui, e depois mostrar para vocês na, umas, algumas aplicações práticas. Do pacote uh, é, para finalizar. É, então, uh, passar por esse material, certo, pessoal? Uh, onde o título é o título do artigo principal do pacote, né? É, que eu tentei fazer um trocadilho aí com luzes, câmera, é, plima, né? Ou seja, iluminação, captura de imagens e análise. De, de imagens, certo? Eu sou professor da Universidade Federal de Santa Catarina, como o Juan já comentou, no departamento de fitotecnia, né? E o, o PLIMA ele surgiu de uma necessidade que eu tive basicamente um ano atrás, um ano e meio atrás, de quantificar é, doenças em plantas, então surgiu especificamente nessa área de fitopatometria. Essa imagem aqui, é, com os sintomas de fitotoxidez, né? foi é, e é a imagem que eu uso nos exemplos do pacote para uh, realizar essas quantificações, né? então o, o meu problema foi justamente desenvolver ou encontrar uma ferramenta que conseguisse quantificar, primeiramente, né, a severidade de doenças de uma forma rápida, é, com várias imagens ao mesmo tempo, sem precisar ficar processando uma por uma, né? É, e aí tinha uma lacuna muito grande que eu notei, que eu fazia isso até então em um software chamado Quant. É, provavelmente alguém de vocês já deve conhecer, é um programa muito bom, mas ele precisa ser processado, né? Você precisa trabalhar de imagem por imagem para obter os resultados. Então essa era uma lacuna que eu identifiquei. Uh, e tentando, observando outras alternativas, eu notei que, por exemplo, o Immediota é um programa livre, de código aberto também, existem alguns outros softwares comerciais aqui para quantificação de doenças, mas todos eles requerem uma sessão interativa, assim também como existem outros pacotes, por exemplo, até em R, que podem ser usados, por exemplo, para mediar a folhar, mas eles retornavam um número muito limitado de informações e isso limitava muitas vezes os estudos. Né? Como que eu posso preencher? Então eu pensei o seguinte: Sabendo que imagens digitais elas são representadas por pixels, que como nós podemos ver aqui, são aquelas menores unidades que compõem uma imagem. Né? E esses pixels eles são nada mais do que camadas, de valores, nesse caso de vermelho, verde e azul, eu cheguei à conclusão que eu poderia muito bem trabalhar com imagens dentro do software R, sendo um software estatístico, certo? Então aqui eu só deixo um exemplo para vocês dos dois primeiros pixels dessa imagem aqui, que está pegando esse cantinho bem aqui em cima, né? e se nós identificarmos aí os valores de vermelho, é, verde e azul, a gente vai ver que tem uma diferença bem grande. Né? Sabendo disso, nós conseguimos evoluir né, e utilizar esses valores dos pixels para, primeiramente, segmentar objetos, separar objetos, por exemplo, retirar essa folha aqui do fundo. Então, aqui eu deixei é, esse exemplo, onde vocês podem estar tá navegando depois aqui. Basicamente, uh, o princípio da segmentação de objetos é você encontrar um ponto de corte onde você consiga separar pixels referentes ao fundo e pixels referentes aos objetos. Nesse caso aqui, um ponto de corte interessante seria em torno de 0,5. Né? É, aqui eu tenho valores muito próximos de um que são é, tendo como fundo aqui. E valores menores sendo a folha. Então eu posso muito bem usar um desses índices, RGB, ou, na verdade, vários outros que podem ser resultado de operações com esses índices para segmentar objetos. E aqui, uh, usando aquela imagem, eu mostro os índices disponíveis no pacote Plima para se segmentar objetos. E a gente pode ver que existem índices que segmentam muito bem, como o azul, como o azul normalizado, como esses outros aqui. É, e, por outro lado, outros que nem tanto. Então, vai depender de cada caso, algum índice pode é, ser melhor, ter mais eficiência na segmentação ou não. Aqui, somente mostrando como que mudando aquele ponto de corte, você consegue ajustar finamente essa segmentação. Tá, pessoal? É, o, o fluxo do trabalho ele ba, do pacote, ele basicamente está centrado ne, nessas uh, grandes áreas aqui, de importação de imagens, transformação de imagens, análise de imagens, que aí inclui segmentação, na verdade, também, é, e exportação de imagens, certo? Eu deixo aqui duas referências uh, do pacote, esse é o artigo principal, que vocês podem estar encontrando nesses links aqui, é, e esse artigo aqui especificamente nós comparamos o pacote Plima com outros softwares e aplicações aí para quantificar a severidade de, de doenças em plantas, é, com seis tipos de doenças diferentes, vários níveis de severidade e observamos aí um, uma acurácia, e uma concordância muito grande do pacote Plima com outras ferramentas. É, mostrando aqui apenas uma distribuição já de onde o, o pacote clima está sendo visto né esse aqui é o número de acessos no site do pacote então nós podemos ver aí que o pacote está sendo conhecido em, em grandes partes do mundo aí também tá basicamente usando essa ferramenta nós vamos conseguir por exemplo estimar a severidade de doenças em uma folha como nesse exemplo aqui uma severidade estimada de 17.69. Contar objetos. Aqui eu deixei um exemplo de grãos de ervilhaca, certo? E nessa imagem especificamente nós temos 1.343 grãos. Então, vejamos como seria trabalhoso, né? Contar grão por grão para sabermos quantos grãos existem em uma imagem ou em um determinado planta e assim por diante. Área folhar. Aqui tem um exemplo de como nós podemos usar o pacote para estimar a área foliar e também outras medidas que eu vou mostrar para vocês depois. Nesse exemplo, eu tenho aí a, a, as folhas segmentadas, o, o número de cima que é, representa a quantidade de pixels em cada folha e o número de baixo representa a medida corrigida, nesse caso conhecendo-se a resolução da imagem. É, eu também posso realizar essa correção usando um objeto de referência, como eu vou mostrar depois para vocês na prática. É, formas de objetos. É, muitas vezes a área de dois objetos pode ser semelhante, mas a forma dele pode ser muito diferente em termos de comprimento, em termos de alongação, em termos de circularidade e assim por diante. E é, os pa é, o pacote plima consegue... Uh, quantificar consegue mensurar várias medidas aqui principalmente essas aqui relacionadas à convexidade, elongação, circularidade elas foram implementadas agora né, nas últimas semanas aí e já estão disponíveis na versão de desenvolvimento do pacote nós também conseguimos a, além de contar objetos nós conseguimos identificar padrões de cores em cada objeto como nesse caso aqui, eu mostrei um exemplo de como que nós poderíamos identificar grãos esverdeados de soja em uma amostra usando o, os, os valores de azul dos pixels. É, quando nós temos grãos esverdeados, e isso a gente pode ver por esse valor médio aqui, vejam que o, o valor de azul é menor do que um grão sadio, por exemplo. Então a gente consegue definir um ponto de corte, ah, sei lá, de 0,25 é, ou 0,27, é, sendo esverdeado, definir quantos grãos esverdeados podem existir em uma amostra, por exemplo. Alguma, alguns desafios né, que nós temos aí, é, nesse caso aqui, uma lesão de frio em um pimentão, como o pacote ele é baseado em... Padrões de cores, né? Em uma situação como essa seria muito difícil, nesse caso, de uh, estar analisando aqui no pacote clima. Nós temos aí objetivos para uh, pesquisas futuras, né, de implementar outros métodos de segmentação e também, mais futuramente, trabalhar com uh, redes neurais ou uh, deep learning, para que lesões como essa, por exemplo, pudessem ser identificadas e quantificadas. É, eu deixo aqui para vocês né, os meus contatos, pessoal, essa apresentação mais inicial ela foi bem rápida, porque eu queria mostrar mesmo para vocês lá no R, como que vocês podem estar é, usando o pacote. Então ficam os meus contatos aí, e esse material também vai estar disponível, se vocês quiserem baixar e adaptar ele. Certo? Tudo tranquilo até aí, pessoal? Tiago, bien, bien. Una cuestión, ahora que vas a pasar al leer, a RStudio. Leer hmm. ¿No querés presentar tu pantalla completa? Porque se ve un pixelado y nos vamos a perder, capaz. Perdón, Puede te... ser. Eh? Puede ser sí yo voy a presentar la tela de mi computador aquí, entonces. Exactamente. Ahí tá. vamos a tener mejor calidad de imagen. Hasta ahora, bien, pero ahora cuando tenemos este. Nível de detalhe, em el código, hum. provavelmente, sim, vamos necessitar um pouquinho mais de calidade. Isso, então deixa eu, deixa eu fechar aqui o, o, o OBS. Né? Aí está. Gente, eh, caliente no mate, aproveitem aí esses dois minutitos. Já, Tiago, se acomoda <laughs> e seguimos. É, eu, preciso, eu preciso que vocês deem autorização, acho, para mim compartilhar sim. aqui. Aí vai. Agora, Tiago. Ah, aqui. Screen 1. Aí perfeito. Aí, estão então vão enxergando aí? Agora sim, sí, excelente. Beleza, certo, então vamos lá. Pessoal, é, esse material, essas imagens, né, vocês podem estar baixando aqui nesse link, que eu acho que eu devo ter deixado aí no, no chat, deixei, né? Deixa eu ver aqui, chat. E, Tiago, perdão que te interrompa. Estes links que vos compartis, lo vamos a poner ao pé do vídeo em YouTube, eh? assim têm todo a mão para reproduzir. Isso, né? Você pode compartilhar esse link aqui que eu mandei de novo, é, e aí o pessoal vai ter acesso a, a esta página aqui, certo? Nesta okay. página vocês vão ter aqui o um, um vídeo de como que instala o R, por exemplo, se alguém não, não tem instalado ainda. E aqui embaixo, nem Como Reproduzir, vocês vão encontrar esse link Download das imagens e scripts. E Se vocês clicarem em não acontecer nada, vocês clicam com o direito, Salvar Link Como, é, ele vai baixar aqui um. Eu até vou substituir aqui, um arquivo zip, certo? Dentro desse arquivo zip, vocês vão encontrar uma pasta chamada Images, né, IMGs onde vai ter todas as fotos e também os scripts que nós vamos estar utilizando hoje aí, tá? Perfeito. Então, nesse meu caso, eu já tenho esse script aberto aqui uh, e a pasta já está aqui no meu computador, né? IMGs, esta pasta aqui. É, a primeira coisa, né, para vocês começarem a analisar aí, eu sugiro que vocês definam o diretório de trabalho do r para esta pasta que vocês baixaram. Nesse meu caso, uh, está aqui, certo? E agora eh, eu vou percorrer esses exemplos, mostrando para vocês. Eh, não são todos os exemplos que, que eu vou falar aqui. Vocês podem ver eh, essa lista completa aqui no material, até porque tem coisas aqui que o pacote faz que eu acho que não seria tão importante para ver agora, mas vocês vão ter acesso ao, ao material completo aqui nesses uh, nesse site, tá? Uh, vamos lá então. Eu sugiro que vocês carreguem também alguns outros pacotes aqui, para, por exemplo, manipulação de dados, criação de gráficos, enfim, que nós vamos estar tá mostrando depois aí. Uh, o pacote PILMAN, nós conseguimos importar imagens com essa função Image import, certo? Quando nós fizemos isso e, e aí salvamos essa imagem, ela fica aqui no R. Então vejam que nesse caso eu tenho uma imagem de 1.783 pixels por 1.005 e aquelas três camadas RGB que eu comentei com vocês. Nós também conseguimos importar uma lista de imagens, tanto uh, utilizando um, um vetor aqui de nomes de imagens, como utilizando um padrão de nome. Isso é muito importante nós vamos ver depois na hora do processamento em lote que por exemplo se eu tiver 500 imagens com um padrão comum nós conseguimos processar essas 500 imagens com um único comando sem a necessidade de estar tá importando cada vez então por exemplo eu importei essas imagens que tem o padrão de imgsb que são de severidade e aí vejam que agora eu criei uma lista de imagens aqui dentro. Eu posso muito bem processar cada uma aqui, é, fazer a mudança de resolução dela e assim por diante nessa lista. Então, para mostrar imagens, nós usamos a função plot. Aqui está ela e esse é o exemplo daquelas folhas que eu mostrei para vocês lá na, na apresentação. Também posso combinar imagens. Aqui, deixa eu não tinha gravado essa lista... Usando essa função image combine 1. Pessoal, o tamanho da letra está bom para vocês aí ou tem que aumentar um pouco de repente? Está bem, Theo, está vendo. Você aí, vê bem? Bem, bem, bem? Tá. Nesse exemplo aqui, né? Combinei essas duas imagens aqui, usando a função image combine. É, uma coisa bem importante é nós identificarmos aí a dimensão, ou seja, o tamanho da imagem os celulares de hoje em dia, por exemplo, capturam aí imagens até com 48 megapixels, cento e poucos megapixels. Aí eu teria aqui algo em torno de 6 mil por 8 mil pixels. Não há necessidade de nós trabalharmos com imagens com esses tamanhos de resolução aqui, principalmente porque o tempo de processamento vai é, aumentar bastante, o esforço computacional vai aumentar bastante. Então, tem uma função aqui que a gente pode redimensionar essas imagens é, sem perder, efetivamente, informação importante dela. Então, veja que quando eu redimensionei aquela imagem, ela ficou com um tamanho menor. Mas se eu fazer aqui plot img/size, vocês vão ver que essa imagem ela permanece com uma informação muito clara aqui, que para a área foliar, por exemplo, é, seria o mais que suficiente. Essa resolução da imagem que eu comentei, ela é muito importante se nós queremos usar essa informação da resolução da imagem para corrigir medidas depois. É, a resolução ela nada mais é do que a quantidade de pixels que existem em, em um determinado comprimento, por exemplo, ou determinada área, conhecida como DPI, né, dots per inch. Essa resolução vai ser importante para corrigir as medidas depois e a gente consegue identificar essa resolução usando essa função dpi. Por exemplo, aqui eu, eu usei uma régua né, com essa pedaço de folha aqui que tem conhecidos 4 por 5 centímetros. Então, uma área de 20 centímetros quadrados. Se eu fizer aqui dpi, ele vai pedir para eu colocar, traçar uma linha aqui que tenha uma distância conhecida. Então se eu fazer um ponto aqui, outro ponto aqui, eu vou ter aí essa linha e a função vai me pedir aqui qual que é a distância conhecida. Então aqui eu sei que é 5. 519, eu já tinha feito antes aqui para aumentar, né, para ficar mais rápido o processo. 518. Então depende se eu mudo um pouquinho o mouse aí ele vai alterar um pouco. Basicamente o que, que eu faço nesse caso, vejam só, eu isolei esse objeto, usei uma função que é a principal função do pacote, né, para analisar objetos, é, pedi para colocar a área nesse objeto aqui, obtive as medidas com corrigindo, né, pela resolução conhecida e plotei novamente depois a área, agora um pouquinho mais para baixo, com essa função plotmeshes. Então, quando eu executo todas essas funções, funções né, nós vamos ver que esse objeto aqui tem 835 mil pixels e, depois de corrigidos, uma área de 20,08 centímetros quadrados, o que é muito próxima da área real conhecida, certo? Então, nós conseguimos corrigir medidas sabendo a resolução da imagem. Né? Podemos exportar imagens também com Image Export e aí eu posso exportar tanto. Uma imagem única, como uma lista de imagens também. Aqui eu nem vou executar porque é basicamente você salvar a imagem né, no teu computador. Na parte da segmentação de objetos, aí entra agora efetivamente a parte mais importante dessas análises de imagens, né? É, que diz respeito a nós isolarmos esses objetos aqui do fundo. Aqui no pacote Plima nós temos algumas funções que podem ser utilizadas para isso. É, por exemplo, se eu quisesse isolar essas folhas aqui do fundo para colocar em um trabalho, deixar o fundo branco, alguma coisa assim. Mas internamente essa segmentação ela é realizada dentro das funções, ou seja, no, no back-end da coisa. O usuário ele não vai ver uma imagem binária, por exemplo, mas ela vai estar presente na função Analyze Objects, por exemplo. Então, aqui um exemplo de como eu posso fazer essa segmentação, que é basicamente baseada nos índices. Nesse caso, eu mostro os seis índices primeiros aqui, que são os padrões, é, que são as bandas DR, G e, B, e as suas versões normalizadas. Né? O objetivo nosso é encontrar um índice que proporcione um maior contraste possível entre o. O background, né, o fundo, e entre os objetos de interesse. Então, se nós analisarmos aqui, o B, por exemplo, tem um, um valor bem contrastante. Né? A folha aqui tem valores próximos de zero, ao passo que o fundo aqui tem valores próximos de 0,8. Então seria uma alternativa para nós estarmos segmentando essas folhas. Aqui apenas uma, uma forma diferente de apresentar. É, esses valores dos pixels, né? Quando nós vemos nesse gráfico de densidade, se nós encontrarmos aqui dois picos, né, muito contrastantes, nós definimos um ponto de corte aqui no meio e realizamos a segmentação. Nesse caso aqui, basicamente eu segmentei aquelas duas folhas, formando uma imagem binária, né? Primeiramente, e depois pegando os pixels da imagem original que correspondem àquela imagem binária, né? E isolei elas do fundo. Então vejam que a segmentação ficou é, relativamente satisfatória aqui. Esse processo de segmentação ele é fundamental para nós analisarmos os objetos depois. Porque eu vou querer saber, por exemplo, qual que é a área dessa folha aqui. Eu vou querer saber qual que é o comprimento dela, o perímetro e assim por diante. E para isso eu preciso retirar ela do fundo, né? O fundo não interessa para mim, tá? Então vamos lá na parte de análise de objetos agora. Essa parte de trabalhando com polígonos, ela foi incluída agora recentemente, certo? E aí é basicamente baseado nessas análises de perímetros de um polígono, por exemplo, é que nós conseguimos aquelas medidas lá de circularidade, de elongação e assim por diante. Então vamos ver aqui né, de, uma, de um modo bem didático, né, na verdade, com um exemplo bem simples, como que nós podemos analisar polígonos. Aqui eu desenhei um quadrado, e quando eu faço poliária e poliperímetro, eu vou ter aqui as medidas. Né? Se eu tenho um quadrado com o um lado 1, um, né, a área vai ser um centímetro quadrado e o perímetro vai ser quatro. A única coisa que diferencia a área e um perímetro desse objeto aqui para uma folha, por exemplo, é a quantidade de vértices, né, de lados que vai ter aquele perímetro. É, a folha, ela, na verdade, é um, é um polígono com vários lados. Então, quando eu vou integralizando essas áreas, eu tenho uma área folhar Que eu mostro, na verdade, nesse exemplo aqui. Eu importo essa imagem. É, com essa função de. Object contour, eu obtenho os contornos de cada um dos objetos e crio agora polígonos. Então vejam só, basicamente eu usei aqueles contornos para transformar aquela imagem lá de uma foto em polígonos, e se vocês olharem aqui, todas aquelas folhas vieram para cá agora. É. Apenas para fins didáticos né, e de sair menos resultados, eu, eu vou isolar aqui algumas folhas que são bem contrastantes em termos de área, em termos de forma. Então, baseado nesses, nesse agora conjunto, eu tenho uma folha lá, se não me engano, de trigo, que é bem alongada, tenho outras aqui que são mais circulares, tem outras bem irregulares. E com isso eu consigo, usando a função... Polymetrias, né? Basicamente, eu obter as medidas de cada um desses polígonos. E aqui estão elas. Né? Atualmente, eu consigo área, eu consigo perímetro, eu consigo um raio médio, raio mínimo, máximo. Depois, lá no final, eu vou dar um exemplo de uma quantificação de micélios, né? A gente vai ver que esse raio ele pode ser importante. É, se eu multiplicar por 2 aqui, eu vou ter as medidas dos diâmetros. Eu tenho também aqui o, como fosse um o diâmetro, né? O, chamam de caliper, que seria a, aquele paquímetro, né? Então seria um diâmetro máximo do objeto. Comprimento, largura e medidas relacionadas à forma aqui. Solidez. O que, que seria a solidez do objeto? Essa folha 2, por exemplo, se nós traçarmos aqui um, um, um convex hull, como é chamado, né, circulando aqui todos os pixels do perímetro é, buscando uma menor distância, e a gente fazer a área desse polígono convexo e comparar com a área da folha, nós vamos ver que é, essa folha 2 tem uma solidez bem menor do que a folha 4, por exemplo, né, que ela preenche muito mais os espaços. Convexidade, elongação, circularidade, por exemplo, essa circularidade aqui. É, normalizada, que eu chamo, ela não é influenciada pelo, pela resolução da imagem ou pela área, por exemplo, de um objeto. Se eu tivesse um círculo perfeito, esse valor aqui seria de 1. Então, por essa medida, eu consigo uh, identificar e quantificar também diferentes objetos. Vejam a, a circularidade da folha 35, que é aquela folha longa. Então, um valor muito maior. Do que os outros, né? E eu consigo depois usar essas medidas em estudos, enfim, de, de quantificação, de diferenciação de espécies, por exemplo. É, da mesma forma, eu consigo corrigir as medidas. Então, naquele caso lá, nós tínhamos em pixels. Agora, se eu imaginasse uma resolução de 50 dBs aqui, eu consigo converter esses valores para centímetros e centímetros quadrados, por exemplo. E aí. Essa mesma lógica, né, pessoal, ela vale na função analise certo? Eu vou passar bem rápido aqui, mostrando uh, esses exemplos aqui que eu fiz no PowerPoint com uma resolução conhecida. Basicamente, para vocês verem que conhecendo a resolução, é, ou conhecendo a medida de algum objeto, eu posso corrigir essas medidas. Nesse caso, eu sei que o objeto 1 tinha uma área de 100 centímetros. Então, os outros, por consequência, são corrigidos baseados nesse objeto aqui. Da mesma forma, né, essa imagem tem uma resolução conhecida de 300 dpi, eu consigo é, converter essas medidas é, usando essa resolução. Então, se nós viermos aqui no objeto 1. Área 99,72, é claro, não vai dar sempre, exatamente sempre, assim, porque nós temos aí pequenos desvios, pequenos ruídos, né? Que podem fazer essas medidas variarem em alguns décimos para mais ou para menos, tá? Algumas, alguns outros exemplos aqui, como a forma dessas folhas de batata-doce, por exemplo, é, analisando elas, eu consigo. Desenhar um perímetro, eu consigo desenhar uma área de um polígono convexo. E se nós observarmos aqui, nós temos aí, em termos de solidez, né? Vamos ver, comparar com o que nós tínhamos comentado antes, ó. O objeto 1 tem a maior solidez, ao passo que o 3, que é esse aqui, né, tem uma solidez menor. Então eu consigo usar essas medidas aí para fazer isso. É. Eu não sei se a gente vai cuidando do chat agora ou para o final ou, ou o que, sim, que tu acha? Tiago, sim podemos aí por exemplo aí uma pergunta que nos faz Facu que eh, se aí você indicasse um color de fundo em particular por exemplo azul ou negro hum, assim, que tem te melhor isso. É, eu, eu, eu notei, venho notado que a cor azul ela é, é muito útil, né, para segmentar folhas, porque ela tem um contraste bem grande com o verde, né? é, Ou seja, dificilmente nós vamos ver uma folha com tons de azul, tanto que na maioria dos exemplos que eu tenho aqui de folhas é um fundo azul que eu uso. Mas o branco também pode ser usado, né? Desde que seja contrastante poderia ser um fundo rosa né? sem problema nenhum desde que seja contrastante com o que você está querendo analisar eh, não tem problema nenhum a cor tá desde que seja contrastante por exemplo Tiago aí também se me ocorre uma questão você na bueno neste caso nesta imagem que tenés, imagina que agaras uma planta de maíz e que uhum. e que tens folhas muito grandes sei, ponerle, 70 centímetros 50 centímetros e las depositas no suelo Las extendes en el suelo, tomas una foto de, de, de la altura que te entren en toda la todas las hojas. Sí. Se puede hacer este procedimiento, ¿no? no? Para, para, por ejemplo, cuantificar uh, la área de folias, ¿se dice? Claro, todas de una vez, por ejemplo, ¿no? Como este caso que tenés tres hojas. Quiero agarrar una planta entera de maíz o de arroz, por ejemplo, y quiero sí. cuantificar el área foliar de la planta. Toda pode, pode pode fazer é, tanto que seno, nesse exemplo aqui né, uh, ficou salvo aqui em, nesse objeto potato michures que está aqui ó. eu tenho a, a, os valores de cada folha né, e aí eu poderia muito simplesmente somar esses valores na verdade eu já tenho esses valores aqui ó, que saem em estatísticas ó. então eu tenho uma soma da área né? Que poderia ser muito bem de uma planta de milho com 15 folhas. Né? Daria para fazer isso sim, sem problemas. Perfeito. Aqui, vamos lá, seguindo então. Uh, geralmente, né, nós não vamos analisar uma única imagem. Aqui eu mostrei até agora os exemplos como nós fazemos aí com, com uma imagem. Então, vocês podem depois ler com mais calma esse material, né? Nesse exemplo, eu vou mostrar é, como que nós podemos aí contar objetos, nesse caso, grãos. É, se vocês observarem, mudou aqui uma, uma coisinha em relação aos outros exemplos, né? Que, nesses casos, eu importava a imagem para dentro do R, né? Ela está aqui, por exemplo, Poteito. E agora, o que, que eu faço quando eu informo aqui o, o nome da imagem entre aspas é que a função ela vai buscar essa imagem. Se ela não encontrar, aqui no R, ela vai buscar essa imagem no diretório padrão. Por isso que é importante definir o diretório. E aqui eu tenho essa imagem, grains. Aqui, ó, tá? Então é essa, essa folha, deixa eu passar para cá, essa foto, melhor dizendo, aqui com grãos de soja. Então, vejam que tem grãos que estão se encostando no outro, né? Mas tem um fundo relativamente uniforme e bem contrastante com, com os grãos. E aí, quando eu faço isso, é, informando entre aspas o nome da imagem, a função processa essa imagem e nos retorna aqui deixa eu aumentar o zoom aqui nos retorna um, um, uma imagem processada. Um, eu pedi para eles para a função colocar uma identificação em cada grão. Justamente se eu quisesse daqui a pouco identificar ó, esse grão aqui é o menor, esse é o maior. E os resultados ficam armazenados. Então, nesse objeto aqui, conte, eu vou ter uh, essas medidas então aqui, ó. Estatísticas, N90, né? Então nessa imagem eu tenho 90 grãos tem uma área mínima, área máxima, e o interessante é que todas aquelas medidas lá, elas são computadas para cada grão. Então, notem que, é, dependendo da quantidade de material que eu tenho, né, a gente consegue muitas informações em muito pouco tempo. Né? Nesse caso aqui, vamos ver alguns outros exemplos aqui. Poderia muito bem corrigir essas medidas se eu conhecesse a resolução da área da imagem ou... É, a área de algum objeto na imagem, tá? e aí basicamente essa função eu obtive aquelas medidas aqui. Eu posso, por exemplo, definir aí pontos de corte na imagem em termos de área limite, em termos de excentricidade, limite. Aqui um exemplo que eu coloquei foi de pegar apenas os, os grãos com um tamanho uh, acima uh, da média. Né? Então, vejam só que nesse caso aqui, a função apenas considerou os grãos maiores, entre aspas. Tá? E uma parte bem interessante que, que a gente mostra agora é o processamento em lote, certo? Porque na grande maioria das vezes a gente vai analisar ou vai precisar analisar mais de uma imagem por vez. Então, se nós vermos aqui nessa pasta, nós temos essas fotos aqui. É, ressaltando novamente, com o mesmo padrão de nome. Na verdade, todas elas têm um padrão comum, o que muda é somente esse ID final aqui, né? De 1 até 13. Então eu tenho 13 fotos. E aí, quando eu rodo a função, não indicando agora o um, um nome da imagem, né? Que é esse argumento aqui, mas indicando o padrão, ou seja, pattern. É, ou seja, padrão tem esse nome aqui, a função vai procurar todas as imagens que tem esse padrão lá na pasta e vai realizar a análise para nós, retornando os valores em uma lista, nesse caso aqui, na verdade, com os objetos. Então, ela analisou agora aquelas três imagens, eu tenho aqui o, a quantidade de objetos em cada uma daquelas imagens. Então foram três imagens aí em oito segundos, e essa quantidade vai depender principalmente da resolução da foto. E aqui nós temos agora, se nós abrirmos esse objeto aqui, list res, vamos ter aí as estatísticas, né? os resultados para cada um daqueles 693 grãos que estavam naquelas 13 fotos. Então eu tenho aqui agora. Uma coluna a mais, né? Quando eu uso um padrão, eu coloco aqui a, a imagem, uma outra coluna é o grão, né? E aquelas mesmas medidas que nós já vimos. Posso também, além de, de analisar, vou apagar essa lista aqui para não ficar muito cheio aqui. Além de analisar o número de grãos, por exemplo. Como eu tinha comentado, eu posso identificar padrões de cores. E aqui é o exemplo de como que eu poderia separar, ou seja, definir quanto por cento dessa, desses grãos aqui estariam esverdeados. Para isso eu preciso conhecer um índice que uh, seja bem útil na separação desses padrões. É, a, o, o pacote Plimon suporta todos esses índices. Aqui eu somente computei os seis primeiros, que são o R, o G e o B, e as suas versões normalizadas, certo? Então, quando eu fiz isso e, eu, e informei aqui, ó, object index, e, e informei esse vetor aqui, ele isolou cada um dos grãos, extraiu os pixels desses grãos. Computou a média, por exemplo, do valor do R, do G, do B e dos valores normalizados, e armazenou os resultados. Então, se agora nós viermos aqui e abrirmos o objeto aqui, nós vamos ver aquelas mesmas medidas, 50 grãos, né? só que agora tem alguns resultados a mais aqui, ó, que é, na verdade, o valor de cada pixel de cada grão. Então, se vocês pegarem aqui esse ID vai de um até 50, e o R, G e o B representam o valor dos pixels, e nesse outro objeto nós temos a média daqueles índices que nós computamos. Então, a média do valor de R, somo todos os pixels de cada objeto no valor de R, e divido pelo número. E aí quando eu tenho uma matriz, nesse caso aqui de objetos na linha e índices na coluna, eu posso muito bem trabalhar com uma análise multivariada aqui, que, por sinal, está implementada aqui no PLIMAN, que é a análise de componentes principais. Então, nesse caso, eu consigo, usando essa função de resumir os índices aí, identificar qual índice que contribui mais para a diferenciação daqueles objetos. Eu notei aqui que o R foi o que mais contribuiu, então poderia muito bem é, estar usando esse R para. É, definir lá ó nessa foto com 50 grãos eu tenho seis esverdeados ou tenho cinco né o que eu faço aqui é basicamente criar um, um gráfico de dos scores das variáveis consigo identificar aí a relação entre elas e aqui os scores dos indivíduos se vocês analisarem o id daqueles grãos vocês vão ver que os grãos esverdeados eles são justamente esses que estão aqui né, que são aqueles mais diferentes dos outros. Eu consigo também plotar o índice R né, e fazer uh, essa essa análise. Né? Então é muito interessante vocês identificarem um ponto de corte, por exemplo, para definir o que, que é esverdeado e o que, que não é. Aqui eu defini um ponto de 0,6, então eu... Fiz esse, essa função de sumar de novo e aí defini um ponto de corte agora, extraí o, o, a identificação de qual grão é esverdeado e tenho agora essas informações, né? Eu tenho lá cinco grãos esverdeados nessa amostra e o padrão de cores aí, de como que é, o, o quantos pixels tinha a mais de 0,6 ou a menos de 0,6 fazendo um gráfico como esse, eu consigo, por exemplo, ver esse padrão de distribuição aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui o zoom. Vejam só, todos esses grãos aqui, eu tenho valores de R acima de 06, certo? E quando nós viemos agora para esses grãos esverdeados, vejam só que esse padrão de cor muda bastante. Rua? Sim. Por exemplo, Thiago, está muito bueno esta función. Si uno tuviera, como en el caso anterior, una carpeta con 30 fotos, podríamos uh -huh. hacer ese batch, ese, ese procesamiento, con una calibración inicial como esta que está mostrando y decir, bueno, cortar por encima de 0,6 como considerarlo eh, eh, ro, eh, verde o, o no verde, ¿no? ¿Se puede hacer el procesamiento sí. seriado también? Pode fazer desde que. É, aí vem uma questão importante: né? desde que a captura dessas imagens ela seja padronizada. Porque se você tirar uma foto na luz, o, o grão verde vai ter um padrão de cor. Se você tirar uma foto num lugar mais sombreado, o grão verde vai ter um outro padrão de claro. cor. Então pode ser que esse ponto de corte mude, sabe? Claro, perfeito. É. Então, bem, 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 bem homogênea a fotos, isso. Se você tiver é, uma condição, por exemplo, montar lá uma caixa, alguma coisa assim, que tenha uma, uma iluminação artificial e, de preferência, com uma luz que não seja direta, né? É, e padronizar a obtenção dessas fotos, você pode fazer sem problema nenhum. Né? Muito bom. Eu, este, por exemplo, neste caso, podemos ver também eh, crescendo eh, com umidade, e pode ser que algumas sementes desenvolvam um micelio branco vamos supor se poderia aplicar o mesmo eh, procedimento não para dizer quantas sementes têm micelio branco sim Excelente. sim porque você teria um padrão de cor diferente em cada semente né perfeito aí aí restaria você identificar por exemplo qual desses índices aqui que daqui a pouco estaria mais associado com esse micelio branco ou não Geralmente vai ser os valores de RGB e algum desses outros aqui mais voltado para valores verdes. É, e o bom é que você, vocês podem criar também, nesse caso aqui, o Object Index, eu poderia muito bem fazer isso aqui, ó. É, R dividido por G mais R mais G mais B. O que, que eu fiz? Nada mais do que criar o vermelho normalizado. Então vocês podem, se não existe um índice aqui, vocês podem desenvolver ou adaptar um índice que existe na literatura para daqui a pouco identificar lá o que o Juan falou ali desses micélios brancos, por exemplo, para tentar separar melhor isso. Com tá? isso. É, daqui eu parei aqui. Aqui, aqui eu tinha plotado esses valores. Nada mais eu, eu fiz daqui agora. Extrair aquelas informações e criar um gráfico, né? Por isso que eu sugeri que vocês instalassem aqueles outros pacotes também. Então, nesse caso aqui, é o padrão de distribuição dos valores RGB para os grãos esverdeados e para os não esverdeados. Se vocês notarem, existe um padrão de cor bem diferente, né? Por exemplo, nos não esverdeados, os valores de verde. E de vermelho, eles praticamente não se sobrepõem. Né? Aqui ficou invertido, né? Poderia muito bem ter colocado o R para essa aqui, mas não, esse aqui, na verdade, é o B, se olhar na legenda aqui. Ó. Ao passo que nos esverdeados eles têm uma sobreposição aqui. Então, sei lá, estudar isso poderia ser útil para alguém aí. E agora, nessa nesse exemplo aqui, o nada mais fácil do que lotar os valores somente para aqueles grãos lá, eu consigo, baseado no, no número conhecido, do ID conhecido do objeto, então, informar ali para a função, é, sei lá, destacar objetos específicos em uma imagem. Tá? Área folhar, é, aqui eu vou passar um pouco mais rápido, a gente já viu basicamente como que pode ser feito isso, então, essa função analisa objetos, ela também Vai conseguir estimar a área folhar. Né? Se eu abrir aqui a F. Nós vamos ver aqui. Nos resultados. A área de cada um dos objetos. É, só que ela está em pixel. Então para isso. Eu preciso converter. Preciso corrigir essa área. Por exemplo. Sabendo o, a resolução dela. Então quando eu corrigi ela. E plotei aqui. A gente tem os valores em centímetros quadrados agora. Vejam que. Essa imagem aqui do, opa, essa imagem do quadrado branco, com a imagem, com a resolução conhecida, a área seria de 25 por 5, né, 25 centímetros quadrados, ficou muito próximo aqui, tá? É, uma das melhorias que está nessa versão agora é a opção, né, a possibilidade de nós quantificarmos a área foliar usando um objeto de referência como uh, uma área conhecida, porque nesse caso da resolução eu precisaria em um processamento em lote, por exemplo, obter as fotos sempre na mesma altura, porque se eu vario a altura o que, que vai acontecer? Se eu, se eu aumentar a altura a mesma quantidade de pixel da foto não vai mudar, a quantidade de pixel vai ser a mesma, né? mas em uma foto maior, aquela quantidade de pixel está pegando uma área maior e aí eu mudo essa resolução e consequentemente tenho um viés na estimativa. Quando eu tenho uma área conhecida em cada foto, agora é possível nós usarmos esse objeto para uh, quantificar a folha e aí eu poderia tirar uma foto maior, uma foto mais alta, outra mais baixa, sem problema nenhum. Nesse caso eu preciso Uh, para fazer isso informar para a função quais os padrões de cores né do fundo da imagem, da folha nesse caso e do objeto de referência. Então a única coisa que eu preciso fazer é criar essas paletas de cores aqui uh, eu posso muito bem assim como na doença a gente vai ver depois criar aqui dentro do R né? Quando eu analiso isso informa agora é, esses padrões vejam que as medidas elas já vêm corrigidas agora pela área desse objeto aí. Tá? Algumas outras aplicações, como preenchimento de áreas faltantes dentro da, de uma folha, nesse caso aqui, é uma folha injuriada aí por, por lagarta. Né? Uh, é de minha necessidade eu estimar essa área que está perdida aqui, se sim eu posso muito bem. É, Colocar um argumento aqui que chama preencher buracos, né? Fill true, ele vai preencher esse buraco aqui e vai considerar como sendo a área folhar. Então, o que eu fiz nessas, nesses dois exemplos foi uh, mostrar essa diferença. Se vocês notarem aqui, essa folha aqui com, com argumentos na função de mensurar doenças. Então essa função aqui é específica para mensuração de doenças. E aí quando eu executo ela informando a imagem, informando o que, que é folha sadia, o que, que é sintoma e o que, que é fundo, eu tenho uh, agora por padrão a, a folha processada. Né? Vejam que a função conseguiu identificar relativamente bem aqui as doenças. E a severidade estimada dessa folha, ou seja, a proporção da quantidade de pixels dessas lesões em relação à a, a folha como um todo, depois de extrair do fundo. Tá? E aí tem várias opções que vocês podem estar tá mudando, como, por exemplo, mostrar uma máscara. Né? Quando eu falo aqui, mostra original, falso, né? É, vai ser Criado uma máscara, eu posso definir aqui cor da lesão, cor da folha, né? Com os argumentos dessa função. Né? Quando eu uso show features igual true, o que, que a função vai fazer? Além de quantificar essa severidade, eu vou ter as informações do número de lesões e aí da área de lesões e de todas aquelas medidas lá que eu mostrei para vocês. Então, se nós abrirmos aqui esse objeto cv nós vamos ver aqui em severidade a, a percentagem de área foliar sadia e doente. E no objeto shape, nós vamos ver aqui a, os dados referentes à forma de cada uma daquelas lesões lá. E aí eu vou ter a área, tal, tal, e todas aquelas medidas que nós vimos antes já também. É muito importante nós considerarmos que, nesse caso, é, a função está usando um algoritmo de separação que é conhecido como watershed. O que, que ele faz? Ele, dependendo do, do, da forma, né, ele, ele vai separar lesões que daqui a pouco estão se encostando por uma quantidade bem pequena de pixels e reconhecer aquilo como sendo duas lesões separadas, né? Isso vai depender de cada um, né, que depois pode mexer aí nesses argumentos da função. Posso também corrigir essas medidas, teria uh, as medidas das lesões, né, agora em centímetros, né, tanto em área aqui como no, no perímetro, por exemplo. E o processamento em lote, da mesma forma que a função analisa objetos, a gente pode usar agora aqui. Então vejam só, eu formei agora um padrão. Nesse caso, soi, informei as paletas e defini algumas alguns argumentos aqui, como, por exemplo, não mostrar a imagem, salvar essa imagem, definir aonde salvar, salvei num arquivo, num diretório temporário, é, eu não quis mostrar os contornos, quis colocar as lesões em marrom e, para acelerar o processo, eu coloquei aqui um processamento paralelo no computador. O que, que a função vai fazer? Vai processar. Deixa eu botar ela rodar aqui enquanto isso. Aqui, ó. Vai processar essas 50 imagens aqui. Uh, uma por uma, vai quantificar essa severidade e vai juntar depois no, no data frame, contendo lá todas as imagens e a quantidade de severidade que cada uma tem, por exemplo. Vamos esperar ela processar aqui. Aí, 30 segundos, deu menos de um, de um segundo aí por, por imagem. E agora nós temos aqui em save lote. Então, save lote, temos aí a, a severidade de cada uma daquelas folhas, das 50 folhas. Então vejam que, que é bem rápido, na verdade, né? se a resolução da imagem não for tão grande, vocês conseguirem quantificar doenças aí. O tempo maior daqui a pouco que vai ter vai ser definir bem certo essas paletas de cores aqui, o que, que é a doença, o que, que é a área sadia, enfim. Mas em doenças com lesões muito contrastantes, como uma mancha folhar, né? como alguma doença tipo que tem uma... Uma delimitação bem clara, essas paletas, elas, vocês estão mostrando lá duas, três pontos de, de, de pixels em cada uma, vai ser o suficiente. É, eu também consigo analisar diversas folhas em uma imagem, como nesse caso aqui. Ó. Vamos imaginar que eu tenho, como nesse exemplo, ó, em uma única foto, sei lá. Nesse caso, três folios de soja aí, ou cinco ou dez. E eu queira não de uma severidade média dessa imagem, mas sim a severidade de cada uma das folhas. É, essa é uma, é uma nova função que tem aqui agora, que, primeiramente, internamente, né, eu informo um índice, essas folhas elas são segmentadas do fundo, são divididas cada folha em um objeto e essa função measuredias é aplicada a cada um desses objetos então fazendo isso eu consigo uh, informando agora um índice para segmentar e usando essa outra função measuredias underline by l que seria by leaf né, eu vou ter uh, a severidade de cada objeto dentro de uma imagem como nesse caso aqui que vai estar salvo aqui em leaf. Tá? Aqui ela demora um pouco mais porque existem vários passos agora, vários procedimentos sendo realizados aí. Precisa importar a imagem, precisa segmentar as folhas, separar em objetos diferentes, passar a função de, de quantificar a doença, juntar todos os resultados depois, e aí isso tem um, um tempo de, de processamento. Ah, e essas imagens, acho que elas têm uma resolução um pouco maior até. Mas está aqui. Então, se nós abrirmos aqui em Severidade, eu vou ter o quê? Vou ter a imagem, vou ter a folha daquela imagem e vou ter a área sintomática. Então, a imagem 1 e a imagem 2. A imagem 1 tinha dois, duas folhas, a imagem 2 tinha três. Se nós viermos aqui, ó, duas folhas, três e... A 5 tinha 6 folhas. Então, está aqui os valores. Né? É, e aqui um exemplo que eu inseri agora de manhã, não vai estar lá no site porque eu ainda não atualizei, que até o Juan comentou da, da questão de medir micélios de fungos. Né? Então, essa imagem que ele enviou aqui, eu coloquei agora num exemplo bem rápido. Eu tenho um caso aqui que eu poderia usar o pacote, por exemplo, para quantificar a área dessa coluna inicial aqui, ou para quantificar o perímetro dela, ou o diâmetro médio. Né? É, e aí vai da, da criatividade de cada um é, usar aqueles, aqueles valores, né, como elongação, como circularidade e assim por diante, para estar analisando isso. O que, que eu faço aqui? Na função analise objects, eu não comentei, tá, pessoal, ainda, mas eu posso segmentar os objetos, tanto usando um índice, como o índice B, né, ou R, enfim, quanto usando um paletas de cores também. E nesse caso, o que, que eu vou fazer vai ser criar aqui paletas referentes ao fundo. Então eu executei aquela função pick palette e aí eu vou mostrar aqui é, pontos que eu acho que é fundo então nesse caso aqui o fundo ele é até isso né pega toda essa parte aqui também então eu vou estar mostrando alguns pontos aqui eu acho que já está bom eu vou ter uma paleta representando o fundo e uma paleta agora representando o objeto então eu venho aqui agora e amostro. É, pontos dentro desse objeto aqui. Então, vejo que tá bem mais claro, né? E, quando eu executo agora a função, nós temos aí o... o a colônia micelial delimitada, né, pelo perímetro nesse caso. Vocês sabem, pessoal, quanto... quanto mede essa placa de Petri aqui? Vocês teriam ideia? 9 centímetros até mais ou menos. Quantos? 9. 9 centímetros, tá. Então vamos, 9, vamos pegar 5. a resolução correta aqui. DPI é, F0. Então daqui até aqui, uns 9 centímetros, é isso? Ou é seria daqui? Calculo que é o interior. Esse interior que está mostrando no segundo. Esse, esse mais marrom aqui? Sim, sí. vamos supor. Sí. Tá. Se não ah, é 9, é como... 9,5 por aí. É, mas, mas enfim, só para nós termos a, uma ideia de como que a gente pode fazer essa correção, né? Aqui até aqui, nove é isso? Sim, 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 deu. Tá, então vamos lá. Então, 81 DPIs, né? Nessa foto específica aqui. E aí eu posso usar esse valor para corrigir essas medidas e plotar essas medidas aqui. É... Nesse caso, 3,8 centímetros quadrados teria é, esse micélio aqui. E a, todas aquelas outras medidas vão estar nesse objeto aqui. Ó. Se eu abrir ele, vixi, essa aqui, eu vou ter lá a área. Eu vou ter o perímetro, vou ter um raio médio, vou ter um diâmetro médio, vou ter o comprimento largura, como ele é praticamente circular, vejam que o comprimento e largura é muito próximo, né? Vou ter aqui uma excentricidade, elongação, então vejam, ele não é nada alongado, né? Mas ele é bastante circular, né? Se aproximando aqui de um valor. Então essas medidas podem ser usadas aí para estar tá, analisando quantitativamente. É, sei lá diferentes tratamentos por exemplo em termos de área se um micélio expande menos ele vai ter menos área teoricamente um fungicida teria controlado ele melhor aí as aplicações elas precisam ser vistas né em cada caso é, pessoal era isso que eu tinha para mostrar para vocês hoje aqui do pacote não foram todos os exemplos que estão lá no site então se vocês quiserem acompanhar lá baixar os dados e reproduzir todos eles vocês vão conseguir tá

Vean la potencia del procesamiento en lote, ¿no? O sea, más, más allá del, de, la, de la precisión, la potencia y el tiempo que se ahorrarían. Así que, excelente trabajo. Felicitaciones, Teago, por el paquete. Gracias. Muchas gracias. Por obrigado. sociabilizarlo, ¿no? En la comunidad de usuarios de R y, y del software libre en general. Este, gente, si quieren hacer alguna pregunta, si tienen alguna... Inquietud eh, está libre para, para hacerlo. Si, si quieren, pregunten por el chat. O, claro, ahí Solana dice lo mismo. Me hubiese encantado conocerlo antes. Este, esa es la, primer, primer, la primera impresión que nos viene a, a muchos, creo. Eh, ahí, Tiago, no te estamos viendo. La, está, hay, un, hay un oscuro en la pantalla. Sí. Eh, Sí, ahí vamos con Elena Pérez. Si querés, Elena, a ver, Elena, Elena. No. Okay. Está el micrófono, sí. ¿Está bien? Sí. Bien. No, le quería preguntar a Tiago, porque mm. por lo que entendí, este, no sé si entendí bien, eh, cuando estás haciendo, estudiando la severidad de una enfermedad, por ejemplo en hojas, Sí. Eh, tienes que padronizar, ¿verdad? Primero, este, por, por colores, el, la sintomatología de, de, de tu enfermedad, ¿verdad? Y después puedes aplicar el programa. Eh, sí. vale, lo vas lo vas estudiando. Mi pregunta es, si tenés, por ejemplo, disponible, si alguien hace disponible esa información para una enfermedad en particular, eh, que ya está, esté padronizada, porque seguramente en un cultivo una misma enfermedad... Eh, no va a cambiar mucho en, de una situación a otra. Exacto. Ajá. Entonces, si, si tuvieras disponible eh, esa información, no sé, una enfermedad, no sé, puede decir cualquier cosa, con los cítricos, por ejemplo, en oja. No, no se me ocurre, eh, Lo tuviera padronizado eh, en, en Argentina, alguien lo hiciera y lo deja disponible cualquiera, cualquier... Outro usuário poderia utilizá-lo, verdade? Não cambiaria demasiado. Exato. É, se você tem uma, se você tem padrões, ou, ou paletas de cores que representam uma determinada doença, é, eu acho que não teria problema nenhum de utilizar uma paleta já pronta. Exato. Você poderia subir ou até compartilhar no Facebook, alguma coisa assim. Ó, o pessoal baixa e vai usar aquilo lá. Porque, na verdade, essa quantificação ela nada mais é do que é, definir contrastes entre doença e folha. Ah. E quanto mais contrastante for, mais fácil é e mais precisa é a quantificação. Agora, vai ter alguns casos aonde a, a doença ela, ela vai adentrando na folha sadia e não tem uma delimitação muito clara, né? Aí vai muito bem e essas e essas entrâncias e essas transições elas mudam de cultivar para cultivar, mudam de ambiente para ambiente. Então aí seria um caso mais específico de cada um do pesquisador decidir não, isso aqui é a doença, isso aqui não é a doença. Sim, sí, eu pensava, por exemplo, cancro cítrico. Se me ocorreu agora que é uma que geralmente o sintoma não não varia muito. Por menos isso é muito Muy en claro. La ¿no? nuestra, este, que, bueno, que si alguien lo hiciera, lo puede dejar disponible para, para el resto de la comunidad ¿no? científica que quiera trabajar con, no sé, en severidad en cancro cítrico, por ejemplo. Sí, sí. Perfecto. Podría ser un problema sí. Bien, gracias. Muchas gracias. Tiago, no te estamos viendo. No, ¿Puede ¿Sí? ser que no tenga la cámara prendida? Ah, espera va. Ah. Ahí, Javi, ¿quieres tomar el micrófono? Sí, la bueno. digo yo. Eh. No ta... ahí ah, está, ahora sí. Ahora sí Tiago. A este, vaya, vaya, vaya. Bueno, ahí Javi tenía una, un, un comentario que decía, por ejemplo, trampas adhesivas, armadillas adhesivas, amarillas para insectos. Ajá. Uno toma foto de esa, de esa trampa, conteo de con insecto. ¿Cómo lo ves, Tiago? perfeito, é uma aplicação possível de se fazer sem maiores problemas, porque geralmente nós temos lá aquelas armadilhas amarelas, né, isso. É, e, ela, e ela vem com os quadriculados para que o pessoal consiga contar, eu acho, o número de insetos mais facilmente, né, é, eu poderia fazer isso com, aqui dentro do programa Plima, sem problema nenhum, a tela vai ter os pontinhos lá naquela armadilha que é o inseto, geralmente mais escuro, Con un fondo amarillo, yo consigo contar muy rápidamente, sin problema. No puede identificar, ¿no? O sea, no identifica qué especie, ¿no? Ah, no, no, no pero nada, no, se me ocurrió a mí luego. Eh, por ejemplo, identificar cuál insecto está ahí, en términos cualitativos. No sé si es a ese nivel, Javi, te, la pre... perdón, perdón, Me meto, hola, ¿qué tal? Dale, dale. Muy buena la herramienta, Tío, la verdad, genial. El comentario fue justamente porque. Eh, yo estoy desarrollando una tesis de maestría Y justamente estoy haciendo algo de eso Pero con Python y demás y, ah, legal. Pero vi el potencial Porque claro, en realidad el insecto Puedes tomar la forma del insecto Y podrías hacer la contabilización En función de la forma O incluso del color y demás Así que está, está muy bueno eh, Y bien. cuando lo mostraste Es adaptable, digamos la, El paquete a trabajar con eso Así que ah, É, se você tem é, espécies de insetos conhecidas, enfim, que podem estar naquela área e eles são de diferentes tamanhos, a área poderia ser um ponto de corte para você definir, ó, daqui até é aqui muito. vai ser essa espécie daqui até aqui, porque tu não vai ver uma mosca com 4 centímetros quadrados, 5 centímetros quadrados, né? Ah, não. não sei que ela seja meio mutante, mas enfim, daria para usar isso. Tá? Sim, sim, está muito bom. Obrigado. Legal. Obrigado, sim, sim. Helena. Helena, Claro, Tiago, un poco fue la idea de esta, ¿no? Mostrar, digamos, eh, las funciones del paquete y después cada uno podría adaptar a su conveniencia, ¿no? Obviamente que como este es un ejemplo que dijo Javier. Ah, exacto. ¿Eh? Obviamente que queda el contacto de Tiago, o, o, eh, con el que podamos ayudar para, si tiene uno, un caso particular, capaz que van a necesitar algún, algún soporte ahí, Tiago. Com certeza, lá no, no final dos slides, lá eu tenho, tenho as minhas redes acadêmicas e meu e-mail, lá fiquem à vontade para entrar em contato. Aí, eh, Thiago, uma segunda pergunta. Enrique Alberione, queres tomar o micrófono ou o leo? Enrique Alberione é fitopatólogo, é de INTA também, é de, de se não me confundo, Marco Juárez. Marco Diste Juárez, que... correto. Sim, sí, graças, graças. Eh, no, eh, te, tenía una pregunta eh, para, para, para hacerles. Eh, uh -huh. La verdad que es muy lindo ver la, las imágenes y es lindo ver un folíolo de soja plano como se ven las imágenes, pero me voy a una hoja de trigo en donde eh, a mí alguna vez intenté hacer algo de esto, pero me cuesta un poco disponer la hoja para hacer una buena fotografía, para tomar una buena imagen, porque esa hoja tiende a, a torcerse. E Sim. não sei como, como lo pode fazer, Tiago, como lo hace eh, para disponer as folhas, para tomar uma boa imagem, não é certo? Era um pouco Perfeito. essa a, a pergunta. Perfeito, é, é uma situação prática muito vivenciada no campo, não só com folhas de trigo, mas como milho também, por exemplo, que comentaram aí antes da área, né? É, você coleta uma folha de trigo, dependendo das condições atmosféricas aí, ela tende a enrolar muito rápido. Você poderia resolver isso uh, trabalhando com um acrílico, por exemplo, ou até um, uhum. um pedaço de vidro. Tendo um fundo contrastante, de, tipo um acrílico, né? Acho que seria interessante. Você uh, dispõe a folha, coloca aquele acrílico em cima, uhum. e aí só precisaria ter um cuidado na questão da iluminação na hora de captar. Por exemplo, se tiver um celular com flash, provavelmente uhum. vai dar um reflexo naquilo lá, uhum. né? Mas se você tivesse aquilo que está em uma condição de luz natural, mas não direta, que, tipo embaixo de uma sombra, alguma coisa assim, eu acredito que você não vai ter problema nenhum de capturar isso. E uma perguntinha mais. Supongamos que nessa folha de trigo há ferrugem, roja, não é certo? Sim. Uhum. Tu tens que identificar a la enfermedad de outra sintomatologia que pode ter na hoja, que pode ser uma necrosis, por exemplo. Como fazer nesse caso? Exato. Aí eh, entra numa limitação dessa análise de imagens via a uh, threshold, que a gente fala, que é pontos de corte, né? que ela basicamente trabalha em termos quantitativos. Né? agora para uma análise mais qualitativa nesse caso para identificar o que, que seria uma ferrugem o que, que seria uma mancha aí é, está no meu radar eu começar a trabalhar com isso mas aí seria mais é, para parte de deep learning e algoritmos de aprendizado de máquina mesmo o Python né, como o Rever comentou ali tem, tem, um, tem um avanço eu acredito até maior nessa parte do que o próprio R mas não que se não seja possível fazer no R né? Particularmente, hoy no tendría opción dentro del pacote para cuantificar, eh, disculpa, para cualificar esas doenças ¿sabes? Ahí que, es el área interés. de Javier, justamente él, Javier diseñó un aplicativo para identificar greening de otros síntomas semejantes, ¿no? Como deficiencias uh -huh. minerales, como... Mm. Eh. Entonces, ahí está en esa área, Javier trabajó y desarrolló el, el aplicativo, ¿no, Javier? Sí, sí. Eh, en ese caso, como dice Tiago, usamos Tensorflow, digamos, con Eso Kera. Sí. Uh -huh. Exactamente, que, que es más fácil, digamos, trabajarlo con Python y o Javascript. Y ya está el, el armado, digamos, el conjunto del paquete para usar algunos tipo de modelo de redes neuronales que facilitan por ahí justamente la parte de clasificación. No solamente teniendo en cuenta aspectos por ahí de la forma de la mancha y, y color, sino otros otros elementos que esas redes neuronales convolucionales son, que están dentro sí. del Deep Learning, tienen la capacidad de, de identificar más fácil, digamos, eh, sin hacer todo el procesamiento de, eh, manual por ahí de, de identificar la, la región y demás. Perfecto. Muy bueno, Javi, muy bueno. Facu, eh, Facu Cortese, ¿estás ahí? Sí, acá estoy, ¿se escucha? Sí, claro. Sí. Bueno, buenos días a todos. Eh, muy buena la charla, Tiago. Me, me gustó mucho. Mi pregunta es muy similar a lo que comentó Enrique previamente. Eh, yo trabajo en la zona de Tres Arroyos y, y hago ensayos privados. Y, uh -huh. y lo pensaba casi para lo mismo que mencionó Enrique, para, para evaluar cebada o trigo. Eh, y yo siempre lo pienso a campo, porque lo veo más, más factible de uno, por ejemplo en una camioneta o en algún lugar, sacar plantas, sacar la foto uh -huh. y, y llevarte solamente las fotos del campo en tu celular eh, y no las plantas, porque después eh, lleva tiempo y, so, y, y se empiezan a deshidratar. Entonces, sí. ver la manera de, no sé, armarse una caja, armar algo, para que, porque el viento, generalmente tenemos viento casi todos los días, y, uh -huh. y poder mecanizar una buena... Toma de imagen para que, que, que sea una imagen de calidad para luego procesarla. Y, y mi segunda pregunta, o eso era un comentario, porque ya lo mencionaste con lo del acrílico, creo que es una muy buena idea. Uh -huh. Mi segunda consulta iba también en el caso de que hayan dos enfermedades: roya amarilla, roya anaranjada, o una roya y una mancha, pero bueno, un poco también tocaron el tema. É, perfeito, é, com relação à primeira pergunta, né, eu acho que é possível sim, e aqui na IPAGRI, que é um, uma instituição de pesquisa aqui de Santa Catarina, é, o pessoal tem, tem trabalhado com essas coletas a campo em abelhas, né? eles, eles conseguem, precisam fotografar os favos de mel e tal, e aí eu até... Conversei com eles e eles meio que fizeram um protótipo lá, nada mais do que um, um, uma caixa, né? Aí vai depender do tamanho das plantas que você vai estar tá tentando ou trabalhando, né? Como trigo e soja, né? não precisaria nada mais do que uma caixa, sei lá, de algo de uns 50 centímetros por 50. É... E eles colocaram luzes uh, de LED dentro, com uma bateria. É, que Sim. consegue é, e aí essa caixa pintada de, de preto, né, para você preto fosco para você não ter reflexo e tal, basicamente você abre, tem um, um lugar para apoiar o celular é, e aí logo a, a distância da foto ela vai ser sempre a mesma. Você coloca a planta lá dentro, fecha, tira a foto e beleza. Né? acho que daria para montar um equipamento muito útil, né, com um custo muito barato aí para adaptar nesses casos aí, sem problema nenhum. E para capturar suas imagens a campo com uma qualidade razoável. Excelente. É, com relação à segunda pergunta, eu acho que eu não entendi muito bem a, a diferença de o que tu perguntou sobre folhas amarelas e roxas, seria? Não. É, Puccinia Puccinia triformis? Ah, sim. E Puxinia recôndita. Ah, que você tem cores Quante diferentes. Suave, né? qual é o nome em português? Você tem cores diferentes de sintomas, é isso? Puede ser, a veces sí, a veces no, o a veces hay diferentes tamaños de pústulas. Hay una pústula que es más grande que la, que la otra, digamos. Ah, Rosa sí. amarilla tiene una pústula más chica, Rosa uhum. anaranjada, generalmente un poco más grande. Y esto, ahí uh, entraría en em una parte que hasta, ¿quién fue que, que preguntó antes, Henrique, uh, fue sobre la cualificación, ¿no? Que você poderia definir, não pela forma, é pela forma, né? Mas nesse caso, pela área da pústula, qual doença estaria lá. Aí poderia ser uma estimativa de você fazer um ponto de corte, ó. Dessas 200 lesões que tem aqui, 40 é de uma doença, 40 é de outra. Seria algo bastante rústico que, que poderia ser usado, sim. né? É, nesse pacote, né? Não pela cor, mas sim pelo formato e tamanho das lesões. Ahí daría para hacer. Muchas gracias, Tiago. Obrigado. Bueno, Tiago, no, no te queremos robar más tiempo. Eh, esta presentación ah, queda problema. grabada. Eh, me sumo ahí unos comentarios también. Bueno, muy buena presentación. Felicitaciones mm. a Tiago. Gracias, Tiago, por, por la presentación y por el paquete también. ¿eh? Así que es un gran aporte a la comunidad, eh, como muchos de, de los que trabajan con los con estos software así que uh -huh. nada más que agradecerte eh, y nada compartir eh, tu contacto con la gente que probablemente interese a profundizar en algún, algún tema en particular y nada más Tiago, simplemente gracias eh, unas palabras sí. si quieres para despedirte de la eh. gente É aí, mais uma vez eu gostaria de agradecer o convite, fiquei bastante feliz quando você entrou em contato, né? é, e aí justamente depois que eu implementei essas funções, eu acho que deu tempo de mostrar as novas funcionalidades, aí de, de estimar a severidade em cada folha, de fazer a área foliar usando um, um objeto de referência, né? que até a, a alguns dias atrás não estavam disponíveis no pacote. É, eu acho que uh, o uso de softwares gratuitos e de código aberto assim como R Python enfim ele é, ele é fundamental porque é, a comunidade consegue ir melhorando os pacotes e consegue ir divulgando as novas funcionalidades, por exemplo, de uma forma muito rápida que a gente não vê em um software comercial. Então isso é muito importante. eu tenho defendido o uso de softwares gratuitos já há bastante tempo, venho trabalhando com R já há algum tempo embora o Pliman, por exemplo, ele não existisse há um ano atrás, praticamente. Então, fazem um ano e pouquinho que eu estou trabalhando. É, na verdade, menos de um ano. Eu tava vendo, eu submeti o artigo, foi em junho. Praticamente um ano, né, de trabalho com o Plima, E hoje eu, eu estou contente assim com o que o pacote já faz, mas é, novos desafios ainda vão vir pela frente aí na melhoria. Mais uma vez agradecer a todos aí e desejar um bom final de semana a todos aí. Igualmente, Tiago. Muchas gracias a todos, gente. Nos vemos en un próximo episodio. ¿Eh? Estamos en contacto, vía mail. Cualquier duda, como decía, vamos a dejar los contactos de Tiago ahí para comunicarse a ustedes particularmente. Un Perfecto. abrazo para todos. Un abrazo, chao, chao. Un abrazo, Tiago. Ahí...